Fala aí pessoal, beleza? Sinks aqui novamente com vocês e hoje vamos começar uma nova série aqui no canal. E o jogo da vez vai ser Dishonored, né galera? Que é um jogo já entre aspas meio antigo, né? Do final de 2012, começo aí de 2013, né? E é um jogo distribuído pela Bethesda, criado e produzido pela Arkane Studios. E bom galera, por que eu estar trazendo desta série agora e não lá em 2012, né? Quando ainda estava lá começando a fazer umas sériezinhas, né? Mas na época achei muita sacanagem, né? Não sacanagem, mas tipo, na época tinha já alguns bons jogos já em português e esse aqui infelizmente foi um que não tinha legendas em português, então acabei deixando quieto e na época eu não fazia tantas séries assim, mas acabei deixando esse de lado, galera, e nunca joguei. Né, o jogo. Cheguei a fazer a primeira aparição ali, conversar com a Imperatriz, né, do começo, vi mais ou menos o que acontece e tudo mais e parei por ali mesmo, né? E só que agora, depois da E3, da apresentação da continuação do jogo, eu me interessei bastante porque eu sei que a história é bem interessante, né? E parece que agora vai ser mais aprofundado no 2, e eu queria muito trazer uma série aí com vocês, porque eu quero jogar, então aproveitar para gravar e trazer uma série aí para vocês que tem curiosidade em saber e quem também quer se preparar aí pro 2, né? Então, vou criar aqui um novo jogo, né? Eu só fui testar para ver se tava rodando tudo ok. Não joguei o jogo, então peguem leve aí nas críticas. Então vamos lá, galera. Vamos pegar as manhas do Homem-Aranha. Tô jogando no PC com as legendas da Tribo Gamer, né? E, bom, vou jogar com o controle mesmo. Apesar de estar voltando a jogar com mouse e teclado agora no Overwatch. Mas ainda sou muito nubão. Quero jogar mais relax com controle aqui, né? Então, bora lá. Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else, and the spymaster was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news. Steady hand. That's it. Watch it. Cast off line. Casting off. We're away. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way. A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic. Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe. We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months, that's unusual. Well, this was important. We need help with the rat plague. Empress will be waiting for your news, Corvo. Beleza, já estamos no controle do personagem aqui e o bacana do jogo, pelo que eu vi, né? Ele vai tratar aí de um assunto que, cara, aconteceu, né, de verdade assim, mas acho que aqui vai ser um pouco diferente, que é sobre a peste, né, cara, transmitida aí pelos ratos entre aspas, né? Porque na peste negra que quase dizimou a população inteira. Ah, tá ok, mano. Ela era transmitida por uma pulga onde que era carregada pelos ratos, né? Me tell me about your trip, please. Were there any whales? Wait,
Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master. Bom, eu lembro disso aqui. Falei, ah, mano, tá, vamos brincar com a menininha aqui. Ok, here we go. Antes que ela comece a chorar, né, mimadinha. Bom, e essa peste negra, né, cara, quase levou a dizimação da raça humana. Did you see any monsters? Acho que, se eu não me engano, foi mais de 70 milhões de mortos na Europa, cara. Então acho que aqui vai tratar mais ou menos desse assunto aí, né, cara? E o tal do Corvo aqui, né? Foi enviado pra tentar resolver isso aí com alguns outros líderes. Tá. Ele foi tentar tratar disso aí, encontrar alguma solução perante outros líderes, né? E retornou agora para casa, né? Pressione B para entrar no modo sigiloso. Depois fique em uma cobertura para sair do campo de visão do inimigo e evitar que ele te detecte. E, bom, vocês sabem que eu sou o mestre stealth, né, do YouTube. Só que não, muito pelo contrário. Esse jogo aqui tem uns elementos, assim, stealth bem cabulosos, cara. Então, mas é aquela beleza. Vou provar pra vocês de uma vez por todas que eu sou o mestre stealth, mano. Cara, já tô prevendo aí altos xingamentos, mano. É que lá, galera, é tudo bricks. Todos nos divertindo. Como eu olhar assim, só de cantinho, só... Não tem, né? Não? Agacha. Aí. Não sei se eu me escondi num lugar legal, mas se a menina for tapada, ela não vai me achar aqui. Ih, lixão. Desistiu já. Bu! Well, you were gone, mother seemed very sad. I think she missed you. Essa parte Later, aqui foi... you give me more climbing lessons? Someday I'm going to climb up to the rooftop. Nope. Welcome home, Lord Protector. Oh, Lord Stop Protector. Moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back. From wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city. Now keep still a moment, High Overseer Campbell. I'm not so sure that painting looks like Campbell. Acho que até que tá, viu? She'll see you at once. Opa, olá. Hello, my lord. Epa. They're sick people, not criminals. We've gone beyond that question, Your Majesty. They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them. Very well. We will not speak of this again. Mother, Corvo is back. Thank you, Emily. Leave us, please. As you wish, Your Majesty. Corvo. 2 days early, full of surprises, as usual. It's a fair wind that brings you home to me. What news have Follow you brought? Me, Captain. We should leave them alone. Queria entregar mais. Ah, tá. Contra a Imperatriz. I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards! They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Are you okay, Mother? You seem sad. Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away? Mother, look! What are they doing on the rooftop? What? Emily, come here. Pressione RT para atacar com sua mão direita ou LT para atacar com sua mão esquerda. Se estiver equipado com... Tá.
RB para bloquear os ataques com espada. Se conseguir bloquear no momento certo, desequilibrar o inimigo e deixará aberto contra-ataque letal. Emily, get behind me! Ixi, já vi que... Toma! É, mas aqui já é bacana, né, galera? Já lembra bastante Skyrim. Maldição! Aí, boa! Corvo, thank you. If you hadn't been here... No more! Not again! Mommy! No! Get away from her! Corvo! Corvo, it's all coming apart. Find Emily. Protect her. You're the only one who'll know what to do. Won't you? Corvo. Ward us all. Look at what he's done. Yes, he's killed the Empress. What did you do with young Lady Emily, traitor? Her own bodyguard. Ironic. I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him. Oh, pera aí, cara. Foi um mal entendido aí, velho. Bom, então tá aí, né, galera? O prólogo, né? Fomos acusados aí de um crime que não cometemos e desonrado, então, né? Olha só aí. 6 meses se passaram desde que Corvo foi acusado pelo mestre espião real de assassinar a Imperatriz e conspirar para o sequestro de sua filha Emily, a herdeira do trono, agora preso na prisão de Coldridge. A hora da sua execução se aproxima. Então, cara, é aquele clássico... Tá no lugar errado, na hora errada, o bicho pegou e já era, mano. Vamos ver o que vai acontecer agora. This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease. That's enough for now. Get out. Let's give the man some time to think. Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know the truth. Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause. This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in. There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time. And someone has to take the fall. Goodbye, Corvo. Guards! Take him back to his cell. Hora certa dependendo do ponto de vista, né? You should eat, Corvo. This meal comes from a friend. Mensagem anônima, olha só. Corvo, quem somos é irrelevante agora. Você só precisa saber que temos fé em você. Aqui está a chave da sua cela. Quando você sair, dirija-se à sala de interrogatório da prisão. Pegue o explosivo que se encontra lá e coloque-o na porta externa. Quando a bomba explodir, corra. Vá para o rio e se perca nos esgotos. Você vai encontrar alguns equipamentos úteis escondidos por lá. Um dos guardas da prisão deixará uma arma perto da porta de sua cela. E boa sorte. Nós precisamos de você vivo e bem para o que está por vir. Um amigo. Então ainda temos amigos, né, galera? Que bom. Essa parte ainda eu já tinha jogado. Eu acho que eu cheguei a sair da prisão no primeiro gameplay, não lembro.
Mas isso foi lá em 2012, tá? Tem muita pegada de Skyrim aqui, né, cara? No gameplay. Bom. Opa. Ah, é, mano. Ó, já tô viajando aqui, tá? Oh, my God. Oh, my God. Diz o Joseph Toaster. Tá, vamos lá. Assassinatos e eliminações não letais. Parece o Reaper, né, cara? O Corvo. Com uma espada na mão, assassine um inimigo desprevenido pressionando RT. Ou aproxime-se de um inimigo desprevenido pelas costas, segure RB para realizar uma eliminação não letal. O uso do sigilo e das táticas não letais tem as suas vantagens. Menos ratos e lamentosos. Algumas pessoas reagem favoravelmente e o resultado final não é tão escuro. Pelo que eu vi, assim, na época, alguma coisa assim de você, se você matar muito, parece que piora a situação da peste na cidade, eu não lembro, alguma coisa do tipo. Mas acho que, não sei se isso se aplicava a soldados também, ou só civis, mas tem uma pegada meio louca assim no jogo, né? Então vamos lá, deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui, acho que não. Epa! Tá vendo que eu estou ferrado? Mano, por que eu vou fazer isso aí desse jogo? Eu só vou me xingar até. Lixo. Eu não sei, eu não lembro se tem outro lugar pra sair aqui. Não sei se eu posso fazer barulho pro cara vir até aqui. Opa. Acho que fala comigo, hein? Tô zoando. Essa porta aqui. Não, you're out. Good for you. Cut some throats. Opa, é agora, hein? Ué. Ah, cara, viajei. Achei que era pra soltar no tempo ali. Deixa eu carregar o jogo. Ah, não. Vamos começar errado assim, tão no início, não. Acho que eu tenho que segurar mais tempo, então. Achei que... Sabe o que eu pensei ali? É tipo no Dead by Daylight, você tem que apertar na hora certa. Achei que eu ia ter que apertar ali numa hora certa o botãozinho, velho. Quem assistiu os vídeos Dead by Daylight tá ligado do que eu tô falando, velho. Acho que eu tenho que segurar, cara. Porque esse copai foi igualzinho do Dead by Daylight. Então é uma ocasião. Certo. Um social evento para o High and Mighty. Come see the noble Lord Protector get his head chopped off. They're as bad as us betting on the dogfights. Ah, chega de conversa piada, mano. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with 1 week's notice. Que tá falando? Nem vi, tá? Ninguém nota o sumiço? É isso mesmo, Berg? O cara tava aqui, não tá mais. Vamos ver se aquele cara vai reparar, senão tão ferrado. Ó, tipo, mano, o cara tava aí agora há pouco, velho. Ninguém liga pro jeito. Vamos esperar esse vacilão. Acho que aquele ali, eu não sei se eu consigo atordoar, velho. Esse maluco tinha alguma coisa aqui. Pressione para... Valeu pelo dinheiro, trouxa. E agora vamos lá. Vamos sair daqui, galera. Ah, mas eu tenho que ficar esperto aqui. Eu acho que tem mais enemas por aí. Já posso escalar, beleza. Opa, posso cair também. Que trouxa, né? Lembrando, galera, se vocês estiverem curtindo a série, querem dar aquele apoio, né? Porque trazer série de jogos, assim, entre aspas, mais uma vez, um pouco mais antigo,
sempre implica naquela que a galera já jogou, já assistiu, então o feedback geralmente é mais baixo, mas se você estiver assistindo e estiver curtindo, não esquece de deixar o like aí, comentar, fazer parte mesmo do canal aí para dar aquela animada aí de sempre, para trazer mais jogos bons, né, que eu não cheguei a trazer e que ainda pode ser interessante para muitas pessoas, né? Ah, não! Ih! Tá bom, obrigado pela chave. Ah, tô com a pistolinha agora também. Então é nóis, mano! Ih! Encontrar passagem para o pátio. Vamos lá. Abrir aqui. Tô chegando. Os caras deixam um monte de dinheiro por aí. Tá? Os caras. Ah, por ostentação mesmo. Ih, chablau! Oh, morreu! Eita, guarda ferido. Ah, tá, não, inferior. Atenção. Nossa, da onde eu tirei ferido? Tá, pelo que eu sei, o jogo você pode tacar o foda-se, né? Tipo, mano, vou matar e já era. E matar no tiro, espadada e sei lá, magia, peido, arroto. Mas também você pode só ser stealth, né? Depende de cada um. Como eu vou fazer série, cara? Eu não vou ter paciência pra fazer tudo no stealth, né? Mas vou tentar, galera. Vou tentar, mas não garanto pra vocês, tá? Então, sem choro. Oba, carne de rato. Nossa, é mó bonitinho o ratinho, velho. Pena que tá acabando com a população, né? Então, aquele o espião mestre, né? Conspirou aí pro assassinato da Imperatriz. Pra tomar o poder, né? Mas parece que ele não é muito a favor dos pobres aí, que são os que mais sofrem. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical, but it might be useful to us later. The assassination of an empress is not a trivial matter. Safado, né? Então parece que não é muito a favor assim dos pobres e oprimidos, que são os que mais sofrem, né, com a peste, né, cara? Então vamos lá, vocês viram pela conversa que ele teve lá com a Imperatriz no começo do jogo, né? Relatório oficial de serviço, interrogatório de Corvo. Corvo Atano, antigo protetor real, será levado para interrogatório. E de suma importância, o Lorde Regente e o Prelado Supervisor Campbell se encarregarão pessoalmente do interrogatório. Siga suas ordens sem hesitação e mantenha o torturador sob controle. Se Corvo morrer em suas mãos, em lugar da execução pública que o Lorde Regente quer, a próxima cabeça a rodar será a sua. É, rapaz. Parece essa não. Tá, objeto. Pra gente dar uma olhada aí. Parece que a gente pode pegar um monte de lixo também, mas eu vou poder craftar coisa que nem no Fallout, assim, vamos. Não sei, cara. Garrafa vazia. Moedinha. Bomba relógio. Vamos explodir algumas bagaças por aí, né? Atenção, execução, gerência, pessoal designado para o evento, as pessoas devem lutar. Opa, um pouquinho de ação não faz mal a ninguém, né? Inclinando-se no... Ah, então dá pra fazer. Segurando o Y e movimentando... E movendo o analógico esquerdo para, esquerdo para a esquerda ou para a direita, você pode se inclinar nos canos... Cantos permitindo que você olhe. Não, não, não. Tá, isso aqui que eu queria saber, velho. Então dá pra fazer sim a inclinação. Beleza. Galera, curte uns ratos mesmo, hein?
Nossa, só tem mais uma bala no... Eita, frio. Que susto, mano! Só tem mais uma bala? Pô, caralho, eu tô muito doido, mano. Ah, você descreveu o seu inimigo bloqueando no momento certo. Agora, né, né? Tá. É, parece que a arma a gente não vai poder usar muito, pelo que eu tô vendo, hein? Rapaz... Tem que parar de correr, mano. Bem que ia dar mó trabalhão, né? Matar os caras tudo no stealth aí. Deixa eu ver... Vamos pegar mais coisas, vamos levar tudo. Agora tenho 4 balas. É alguma coisa, né? Opa! Deixar isso aqui aberto ou tem que fechar? Vou explodir a porta pra vazar ou explodir? É, só pode ser pra essa bomba que já que estoura essa parada aí, mano. Ai, carai. Bom, acho que agora o stealth foi pra o saco, né? Ah, eles conseguiram abrir ali, mano. Minha nossa. Só posso pular, velho? Só chega aos túneis do esgoto. Bom, se é pro esgoto que a gente tem que ir. Acho que é um bom lugar começar na água aqui, né? Alô, otário! Para o esgoto? Não, ficar na prisão, né? Que pergunta estranha do jogo. Você fugiu da prisão com a ajuda de aliados misteriosos. Se você conseguir chegar ao rio, nananã, eles prometeram ajudar você no seu próximo passo. Tá, vamos tentar chegar então nessa bagaça aí, mano. How many people did he kill on his way out of the prison? I guess if you kill the empress, you don't... Corvo, se estiver lendo isso, significa que nosso plano funcionou e você conseguiu escapar de Coldridge. Coldridge, sei lá. Um dos nossos contatos deixou a arma escondida para você em um lugar no esgoto. Pegue o equipamento e encontre Samuel, onde esses túneis desembocam no rio. Ele o trará até nós, amigo que irá te ver em breve. É, mas já tô com arma. Shut up. Look at this stuff. Somebody's been down here. Bottle Street Gang, maybe. Nossa, quanto rato. Ah, tá trancado, tá ligado? What the fuck, mano? Como assim, cara? Mano, eu tava do lado desses ratos agora há pouco. Você é louco? Vixe Maria, cara. Quero vazar daqui, mano. Ai! Caralho! Sai! Minha nossa senhora, véi! Corre, Bert. Ué,
Peraí, peraí. Deixa eu ver pra onde tem que ir aqui. Oh. Caramba, tô segurando. Sai daí. Ops, ops. Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district? Yeah, but screw that. That's too far. I don't want to catch the plague. You? No. Doesn't the elixir prevent it? Maybe. Either way, let's just jump them down there. É que tem que jogar os cadáveres para os ratos comer, é isso? Eu acho que é isso mesmo. Entendi, entendi. Interessante. Lembrar disso depois. Atenção, Dunwall citizens. O assassino Corvo. Responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost. Tá, então quer dizer que a garrafa ali a gente usa para distrair, né? Legal. Oh my god. Vai, fi. Ai, caralho. Susto na preula, mano. Ai, tem armadilha, véi. Nossa, que lixo, tá ligado? Caraca, mano, tomei muito susto agora. Desativou, mano. Ah, nossa, bagulho. Achei que era um explosivo. Ele solta um treco daqui. Seta incendiária. Entendi, mano. Ó o bagulho das trap, tá ligado? Documentário do Life, velho. O que eu podia tomar mesmo? B. Ah, tá. Saudações, Corvo. Ou deveria lhe chamar de Lord Protetor. Como lhe conheci antes que esse título lhe fosse injustamente arrebatado. Somos humildes servidores do Império e da verdadeira Imperatriz. Um grupo de homens leais ao trono e que estão muito interessados em lhe conhecer. Pegue essas armas, feitas para você com os melhores materiais das ilhas, e se reúna com o nosso homem. Eita, Samuel, perto de onde estes túneis desembocam, nananã. Seja rápido, nananã, tá. Eita, priu. Opa, a gente acabou de pegar a seta ali, ó, explosiva, incendiária, sei lá. Bom, isso aí então é pra se silenciar com o silenciador, né, pá. Pressione, nanana, acesso rápido. Ah, nossa, quanta coisa, velho. Nossa, tem os poderes ali, loucos também. Dardo tranquilizante, seta da besta, seta incendiária. Tá, entendi. Mano, qual é o problema desses caras ficam encostados nos bagulhos? Sai daí, mano. Não sei pra que serve isso, mas é nóis. Tone B para deslizar enquanto corre, tá. Bom jeito de passar por isso.
Jelly, no caso de você ser muito imbecil para lembrar, procure a resposta no seu whisky. Whisky, entendeu? Se você quiser sua parte, encontrará a resposta. Caso contrário, eu voltarei para tratar disso no mês que vem. Whisky, entendeu? Combinação necessária. What the fuck? Como assim? Bom, sei que tem alguma coisa a ver com whisky, né? Mas... será que eu consigo abrir isso? Que... né? Pô, eu desarmei isso aqui, né? É o que ia atirar daquele lado, né? Deixa eu ver. Cadê? Não tinha alguma bebida por aqui? Garrafa vazia, cadáver. Ó. Tem garrafa vazia, mas não sei, né? Tem sentido isso aqui. Como assim, combinação necessária? Bom, não manjo. Acho que uma hora ou outra o jogo vai nos ensinar sobre esses baús aí. He won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone. But what if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Bastard. Smells like a dead weeper in here. Assalte de um lugar alto sobre um inimigo, pressione RT antes de cair sobre ele para executar um assassinato em queda. Você não sofrerá danos pela queda. Uou! Isso é massa. Opa, acho que vou ficar com isso aqui. Espetinho de rato, que delícia. Stay alert, you worms. He's not getting out this way on my watch. Bom, você teve sorte que eu te poupei, cara. Fica bem dormido, bem dormido. Dorme, neném. Eita, frio. É, o rato. Oh, não pegou até. Dorme, neném. Que o corvo vem pegando. Imperatriz foi pra cova. Lixo. Tá, deixa eu continuar aqui. Ih, rapaz. Achei que fosse tão fundo aqui. Tá, né? Espada de adamantio. Só que... uou, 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 eita, preu. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Durante seis meses não encontraram a mocinha lá, velho. Over here. I'm Samuel. And I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here. É, espera aqui, vou fazer uma look coisa around antes. If you need. I'll be here. Just don't take too long. Não, não. De boa. Galera, acho que vou ficando por aqui neste primeiro vídeo, então. E vamos ver aí se vocês vão curtir ou não o jogo, né? Espero que sim. Então encontro vocês no próximo vídeo de Dishonored. Forte abraço, fiquem bem e tchau!